Oi, Flamingas, oi, Flamingos, tudo bom? Hoje, gente, eu vim gravar um vídeo botando batom na minha slime. Gente, eu acabei de postar um vídeo, tá? Então, tá aqui no descrição. Então, gente, eu vou arrumar as coisas e já volto. Então, gente, minha slime está aqui. Olha aqui. Gente, quem não sabe, esse é meu irmão, tá? Já apresentei ele, o nome dele é Caio. Então, o batom tá aqui, gente. O Cala, você não faria isso, porque você não é dessa, não fazer isso, mas esse batom não tem cor, olha. Papai? Não tem cor, gente. Então, eu vou tirar o batom e já volto. É isso que os pais Então, fazem, gente, né? eu peguei esse palete pra tirar. Então, vamos... Ai, caiu! Então, vamos começar. Gente, eu vou abaixar um pouquinho aqui, eu não tô abaixando. Então, o batom tá aqui, esse lembra aqui. Vou quebrar o batom. Quebrei, gente. Fúcsia. Aqui, gente. Eu gostei do nome, pai. Agora eu vou tirar aqui, ó. Ei, não faça isso. Vou misturar esse O que é isso? primeiro, já volto, gente. Olha assim, quando eu misturar, já volto, gente. Eu não faço ideia. Então, gente, desculpe pelo barulho, mas tudo bem. Gente, olha aqui, eu já misturei, ficou muito boa. Gente, e a meta de like é 5.000 likes! Eu esqueci de falar. Então, gente, olha aqui como ela É tá. uma das minhas árvores preferidas. Então, esse foi o vídeo, né, gente? Foi curtinho, mas tudo descansar da bem. sua. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram desse vídeo, tchau! Ela dá Gente, eu vou penas deliciosas. Essa slime tá muito Depende da hora. Será que eu posso muito comer boa um mesmo. pedacinho? Aqui está. Não, gente, Eu falei um pedacinho.